الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Meus irmãos, em primeiro lugar eu quero agradecer a Allah por nos ter dado mais uma oportunidade na vida de vermos este mês sagrado de Ramadã, conseguirmos aproveitar e beneficiar das suas bênçãos e das suas grandes recompensas. Isso, de facto, é um ne'mat da parte de Allah, é um grande favor da parte de Allah. E Allah quis, assim, favorecer a nós, por isso é que nós estamos presentes para presenciar mais um mês. Há muitos que no ano passado estavam conosco, hoje já não estão. Para eles, os registros já estão encerrados. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: o melhor de vocês é aquele que tem longa vida acompanhada de boas ações. Portanto, esta longa vida que Allah nos dá tem que ser aproveitada. Tem que se tirar o máximo proveito disso e investir e aplicar nas coisas boas. Assim, acumular quanto mais puder as recompensas e o sawab no akhira. Porque também, assim como o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, que são desgraçados aqueles que encontram o mês de Ramadã e não tiram proveito disso. Imagina, é momento em que Allah abre as portas de Rahmat. Jahannam está fechado. Shaitan está fechado. Criou-se todas as condições para a gente conseguir tirar o máximo proveito. Mesmo assim, se alguém não tirar proveito disso, então, de facto, é mesmo desgraçado, assim como consta no hadith. Né? Tanto o jejum do mês de Ramadã, que agora já começou, este é o primeiro fim de semana em que nós estamos, inshallah, lá, que dê saúde a todos para conseguirmos completar o mês todo, tirarmos o máximo de benefício, o máximo de proveito destes dias, porque ninguém tem garantia do próximo ano. Pelo menos, assim como em português diz, um pássaro na mão é melhor que dois no ar. A gente temos nosso hábito entre nós que coisa de hoje não pode deixar para amanhã. Trabalho que é para ser feito hoje não se pode deixar para amanhã. Nós sabendo que todos os dias, na hora de iftar, consta no hadith, Allah está a libertar milhões de pessoas do fogo de Jahannam. Milhões. E na hora de sairi, também está a libertar milhões de pessoas do fogo de Jahannam. Você tem essa oportunidade, você não vai deixar passar isto, dizer que não, deixa lá, eu estou à espera de Lailatul Qadr. Quando vir Lailatul Qadr, é quando eu digo para muita gente, é assim. E marcou-se Lailatul Qadr à maneira deles. O mês inteiro está à nossa frente, à nossa disposição, mas você deve ver, o masjid está vazio, Tarawih está vazio, jejum, nada. Mas quando chega 27, Lailatul Qadr, diz que é Lailatul Qadr hoje, há de encher masjid, é dia de ibadat e tudo. Porque que você deixa o que pode fazer hoje para amanhã? Não é? Não tem cabimento, não tem lógica. Portanto, mês de Ramadã é um mês de grande importância. Um mês de grande importância perante Allah. E vocês vão deduzir isso com o facto de saberem que mês de Ramadã é o único mês que foi mencionado por nome no Corão. Dos 12 meses que nós temos, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jamadil Awwal, todos esses meses, nenhum foi mencionado por nome. Exceto o mês de Ramadã, onde Allah diz, Shahru Ramadan, alladhi unzila fi. Para mencionar o nome do mês, é porque, de facto, este mês tem grande valor. Ramadã é mês e depois tem uma ligação com a obliteração e a eliminação dos pecados. Ramadã, em árabe, quer dizer queimar.
para dizer que este mês, quem jejua neste mês, quem faz ibadat neste mês, fica livre dos pecados todos da vida. O mês queima todos os pecados. É isso que Allah diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, Mansama, Ramadana, Imanan, Wahtisaban, Gufira lahuma taqaddam. Quem jejuar o Ramadan com fé e com a esperança de adquirir a recompensa, todos os seus pecados do passado são perdoados. Imagina, com 30 dias de jejum, você consegue eliminar pecados de todos os tempos, todos os anos. Essa grande vantagem que a gente tem. Grande vantagem que a gente tem. O mês de Ramadã foi instituído no ano 2 de Hijra. Depois de Nabi emigrar para Medina, no segundo ano, Ramadã foi instituído. E o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, na sua vida, passou 9 Ramadãs. 9. Está a ver? 7 com 29 dias. E 2 com 30 dias. Está a ver? Imagina, ele só passou 9 Ramadãs. 9. Nós quantos já passamos? Alguns de nós já passou 20, 30, 40, 50, 60. Mas é quantidade só. É só quantidade. Qualidade não existe. E porque a qualidade não existe, nós estamos a ver o fruto, o resultado do Ramadã. Tantos Ramadãs a gente está a passar. Ramadã vem, Ramadã vai. Ramadã vem, Ramadã vai. Nós éramos pequenos, crescemos, ficamos jovens, agora já estamos velhos, já estamos a aproximar o Qabr. Cada vez a gente está a ouvir, faleceu alguém. Faleceu alguém. E são pessoas, às vezes, outros mais novas que você. Outros são da tua idade. Eu até fico admirado, mas o ser humano está à espera de quê? Você nunca viu a morte tão próxima de ti, passar perto de ti. Quando vê, ouve a notícia de algum teu amigo, familiar ou conhecido que deixou o dunya. Todos deixam. Você está à espera de quê? Ninguém vai informar a ti, olha, este é o último Ramadã. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 9 Ramadãs que ele passou, sendo Nabi, todos os anos fez etikaf. Toda noite fazia ibadat. Acordava a família também para ibadat. Nós temos tantos Ramadãs que estão a vir e ir, tantos Ramadãs que estão a vir e ir, e a gente não tira nenhum proveito. Pois há uma coisa, né, que... Quando se diz que Ramadã, quando entra o mês de Ramadã, Allah prende o Shaitan para criar condições. Mas é o Shaitan grande que está preso. O Shaitan grande está preso. Aqueles Shaitaninhos estão a andar aí todo lado. Os Shaitaninhos têm de descendência dele e têm de pessoas também. O Corão diz: Minal sharril waswas al khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Esse Shaitan está nas pessoas também e está no jinn também. Por isso é que, apesar de que o Shaitan está preso, e você nota alguma diferença. Nós até podemos dizer que Shaitan grande foi de férias compulsivas, obrigatoriamente. Mas ele deixou orientações com os Shaitaninhos. Que é, pá, eu vou entrar de férias. Porque toda a gente entra de férias, não é isso? Ele também trabalhou 12 meses. Um mês vai de férias, mas férias compulsivas. Mas ele deixou orientações com os Shaitaninhos, que, eu estou a sair, mas vocês têm que fazer trabalho. Eu quero isto, para quando voltar, ver o fruto do trabalho. Vocês não podem afrouxar, têm que continuar. Então, ele foi está de férias, preso, afastado, para depois de um mês, quando acabar a férias, voltar e encontrar outra vez que os pequeninos já fizeram o trabalho que ele, na ausência dele. Isto não está bem.
está a perceber? Você vê, de facto, quando você diz que epa, o grande está de férias, por isso não está a trabalhar. Férias é uma coisa natural, no mundo todo a gente tira férias. Qualquer pessoa também trabalha, um mês tira férias, não é isso? Está a perceber? Ah, outros têm férias pagas, outros tira férias sem salário, mas tira férias. Sheituan também tirou férias, pronto. Por isso mesmo é que você vê, mês de Ramadã, você nota um bocadinho de diferença. Você vê, pá, mas Chito está cheio. Está a ver? Asr. Fez Asr, mas Chito está cheio. É, pá, as pessoas começam a usar juba, começam a usar chapéu, começam a deixar barba. Senhoras no caminho, todas as senhoras muçulmanas, está tapado. Tem hijab. Vai para a escola, está tapado. Não faz serviço, está tapado. Epá, alguma coisa aconteceu, afinal. É sinal de que, de facto, o Sheituan está de férias. Alguma coisa aconteceu. As pessoas deixam de falar mentira, deixam de pecar, deixam de enganar, deixam de insultar, deixam de maltratar, deixam de praticar usura. Tudo isto no mês de Ramadã. Você está a ver, pelo menos uma vez por ano, a gente está a mostrar ao mundo como é que é um muçulmano verdadeiro. Pelo menos uma vez por ano, nós temos a oportunidade de mostrar ao mundo que, olha, muçulmano verdadeiro é isto que você está a ver agora. Muçulmano verdadeiro não fala mentira, não insulta, não ofende, está a ter masjid, não falta, tem barba, faz ibadat, pratica boas ações, pratica caridade, tudo. Pelo menos uma vez por mês, mulher muçulmana está tapada. Você já viu? Imagina, imagina, se esta situação, em vez de a gente ser uma vez por ano muçulmano, uma vez só por mês muçulmano, se a gente aplicasse 12 meses, epa, o mundo podia ficar admirado. Que essa gente são o quê? Que tipo de gente são estes? Não é isso? Epa, estes toda hora estão no ibadat. Epa, não fazem mal a ninguém. Não insultam. Não ofendem. Você, no mês de Ramadã, deixou o que é halal para ti. Comer é halal, não é isso? Beber é halal, não é isso? Ter relações com mulher é halal. Mas você deixou coisas halal. Então, que tal haram? Alguém pratica haram? Quem deixa halal durante o mês de Ramadã, há de praticar haram? Há de praticar haram, muito menos. Porque você diz, eu deixei o que é halal, agora vou fazer haram. Não tem cabimento. Imagina, isto é uma imagem. Isto que você está a assistir é uma imagem de um verdadeiro muçulmano, modelo. Se você quer imaginar o que é um muçulmano verdadeiro, então você tem que ver no mês de Ramadã. Que é, pá, isto aqui é muçulmano. Agora, vocês já imaginaram se esse muçulmano que pelo menos uma vez por ano somos muçulmanos. Nós todos, uma vez por ano somos muçulmanos, só. Porque quando acaba Ramadã, acabou. Não é isso? Volta ao normal. Quando acaba Ramadã, a gente vai outra vez, começa, mesquita já está abandonada, mentira começou, ofensa começou, começa a praticar aquilo que Sharia não permite, tudo aquilo que no mês de Ramadã você deixou, você começa a fazer. Então, mês de Ramadã é um momento para você assistir, para ter uma ideia, o que é um verdadeiro muçulmano. Por isso é que Allah diz no Corão, Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ó crentes, se vocês tiverem taqwa de Allah, então Ele vai dar a vocês uma posição distinta. Posição distinta quer dizer, de longe, as pessoas quando veem, dizem, pá, vê lá aquele ali. Aquele ali não é como nós. Aquele ali é diferente. Aquele ali não faz mal a ninguém, não insulta, não aldraba, não engana, não pratica maldade. Não... Você há de ser uma referência. E Allah utilizou aqui o termo, intattaqullah. Se vocês tiverem taqwa,
E porque você no mês de Ramadã tem taqwa, porque nós temos taqwa, porque o jejum cria taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Porque você tem taqwa no mês de Ramadã. Por causa de ter taqwa, você já tem posição distinta. Já é diferente. É isso que Allah diz no Corão. In tattaqullaha yaj'allakum furqan. Se vocês tiverem taqwa de Allah, Allah vai dar uma posição distinta a vocês. Nós no mês de Ramadã somos distintos. Todo mundo sabe. Todo mundo respeita. Todo mundo felicita você. Epa, muçulmano. Muçulmano está de jejum. Muçulmano está na reflexão. Está na meditação. Muçulmano está a praticar boa. Eles todos sabem. Mas o nosso problema é esse. Não é que acabou o Ramadã, a gente arruma as botas e pronto. Já deixou tudo. E é onde a gente peca. Porque, de facto, jejum, objetivo de jejum. Hadith também diz que o objetivo não é para Allah pôr a nós passarmos fome um mês. Isso não é isso. Jejum é um treinamento. É um exercício que Allah quis que submeter a cada um de nós, que é para, depois deste treinamento e exercício, você conseguir resultados para aplicar no resto dos 11 meses. Mas, portanto, objetivo, o jejum não é o alvo, não é o objetivo. Jejum é um meio. Meio para preparar a ti para alcançar o tal taqwa, que a gente aplica só neste mês, que Allah quis que a gente aplicasse durante o ano todo, para sermos distintos. E é bom a gente saber uma coisa, né? Aquilo que eu estava a dizer, que Shaitan, o grande, está preso. Shaitan grande está preso. Mas os Shaitaninhos estão aí todos. E ele, objetivo, Shaitan, objetivo dele, a tarefa dele é impedir a nós de praticarmos boas ações. E se você resistir e conseguir derrubar a ele, contrariar a ele e praticar boa ação, então o segundo passo dele, sabe qual é? É estragar essa tua ação. Então, ele não consegue impedir a nós de jejuar. Dizer, esta gente já está decidida. Então vamos lá estragar o jejum. Vamos fazer de tal maneira que ele já jejuou, então vou tentar estragar o jejum. Então, como é que ele estraga o jejum? É assim, desta maneira. É porque durante o jejum você não se mantém. Enquanto o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que assoumu junnatun. Jejum é um escudo. Escudo é o quê? Antigamente, o guerreiro, quando ia para a guerra, combate, ele levava numa mão espada e na outra mão levava escudo. Escudo é para fazer o quê? Escudo é para se defender do ataque. Não é isso? Então, jejum é para dar defesa a ti do ataque do Shaitan. Shaitan entra abertamente, entra disfarçadamente, sem você saber. Abertamente é, se ele, por exemplo, fazer você falar mentira, enganar, pecar, praticar coisas que são haram, isso tudo é para estragar teu jejum. No fim, você só, aquilo que o Nabi diz, Man lam yada qawla zuri wal amal bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'ama. Quem não deixa de mentir, quem não deixa de praticar maldades, Allah não precisa de ele fique passar o dia com fome. Já viu? Quer dizer, teu jejum não vale. E você só está com fome, desnecessariamente, porque não tem valor nenhum. Ou então, Shaitan pode estragar de outra maneira. Qual é a outra maneira? Ele pode meter no teu íntimo, você te criar orgulho dentro de ti. Epa, eu sou bom muçulmano, eu faço jejum. Vê lá fulano nem jejum faz. Eu, pelo menos, faço o jejum. Você começa a criar orgulho dentro de ti. Porque, infelizmente, nós, dentro da sociedade muçulmana, temos muita gente fraca. Quando chega mês de jejum,
mês é o mês de junho, logo cada um está a procurar certidão do médico. Epá, eu estou com diabetes, eu estou com úlcera, eu estou com, não sei, doenças e doenças, e vem ter com álibi e diz, epá, eu estou doente, não posso jejuar. Você vê lá, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam está a dizer, sumo tasihu, jejuai para ter saúde. Jejum é um meio, está provado cientificamente também que com jejum você melhora a saúde. Quando jejuar, você vai ter boa saúde. Mas Shaitan meteu na cabeça dele que não, você quando jejuar, vai ficar doente. Já viu? E ele cai na armadilha do Shaitan. E deixa de jejuar. Ele só precisa de uma coragem. Precisa a pessoa ter coragem. Para derrubar Shaitan, precisa de coragem. Porque você está em conflito com ele. Ele não é teu amigo. Ele está a derrubar a ti. Você se render-se, você vai cair. Há muitas coisas que Shaitan tenta estragar nosso ibad de dentro. E a gente não se apercebe. Você está a ver hoje em dia nas mesquitas. Epá, pequenas desculpas, por causa de pequenas desculpas, as pessoas já estão a fazer salat na cadeira. Pequena desculpa. Nós, naqueles tempos, antigamente, mesquita não tinha tantas cadeiras como tem hoje. Está cheio de cadeiras. Shaitan meteu na pessoa que não, eu não posso fazer sijda. Porque ele próprio não fez para lá. Ele próprio não fez. Ele também quer você não fazer. Agora, como é que ele vai dizer não faz sijda? Ele vai criar esses pequenos pretextos e você cai na armadilha. A melhor parte do salat é no sijda. Sijda é uma ação tão elevada que Allah diz que aqrab ma yakunu al-'abd, o mais próximo que a pessoa está, o servo está com Allah, é quando ele está no sijda. Mas Shaitan já conseguiu, muitos masjids já têm cadeiras, por causa de pequenas desculpas. Já não faz sijda. Porque ele próprio não fez, dizendo, eu também vou fazer, este cara não fazer sijda. Sijda é uma ação tão nobre, que você sente bem no sijda. E Allah diz no Coran, Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wa shamsu wal qamaru wal nujumu wal jibalu wal shajaru wal dawabu wa kathiru minan nas. Allah diz, você não reparou, você não viu que tudo que está na terra, anna Allah yasjudu lahu man fis samawati, tudo que está nos fis samawati wal ardi, tudo que está nos céus e na terra faz sijda para Allah, tudo. Yes, tudo. Vocês têm três opções. Ou faz zikr no íntimo, ou ouça o que a gente está a falar, ou mantenha escalado. Se quer, tem alguma coisa a tratar do negócio, okay, então estou a pedir para sair fora, tratar, depois entrar. Porque são momentos raros, sagrados, e a gente deve tirar o máximo proveito disto. Né? Eu estava a dizer que o Shaitan não permite, não nos deixa nós cumprirmos com as nossas obrigações. E quando nós resistimos e conseguimos derrubar a ele e cumprirmos com a nossa obrigação, então ele tenta estragar a nossa ação de dentro. Porque a meta dele é essa, de não deixar nós fazermos alguma coisa boa. Mas como não consegue, então ele tenta derrubar a nós de dentro. Eu estava a dizer que este mês de Ramadã, quando chega, há muita gente que, propositadamente, por causa da fraqueza, eles procuram desculpas e pretextos para não jejuar. Logo procuram aí fatuas, vão ter com os álimes, porque eu tenho problema de úlcera, tenho problema de diabetes, tenho problema de não sei o quê, e por causa de pequenas coisas, deixam de jejuar. E é preciso coragem. Você, para derrubar ao Shaitan, é preciso coragem. Porque jejum até cura. Se Nabi diz, sumo tasihu, jejuai para ter de saúde. Então, como é que hoje você vem e diz que se eu jejuar, vou ficar doente? Alguém está a falar a verdade. E alguém está a falar a mentira. Quando, certa vez, uma pessoa veio ter com o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, e disse que a barriga do meu irmão está a doer.
queixou-se. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam recomendou a ele uma medicação. E disse que vai dar isto ao teu irmão. E Deus e ele veio novamente e disse, não, ele não está a melhorar. Segunda vez disse, ele não está a melhorar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, a barriga do teu irmão está a mentir. Mas as palavras que eu estou a dizer não podem ser mentira. O facto é isso mesmo. Se o Nabi diz que jejuar dá saúde, e se alguém vem e diz para mim que ao jejuar vou ficar doente, então essa pessoa é mentirosa. Nabi fala com a autoridade divina. Nunca a palavra dele pode ser mentira. Mas isto é o sistema de Shaitan. Shaitan sempre procura maneira de desviar a nós. Eu estava a dar um exemplo de Salat. No Salat, hoje nas mesquitas, está-se a aumentar o número de cadeiras. Por causa de pequena desculpa, as pessoas já não querem fazer Salat ao normal e estão sentados na cadeira. Qualquer dia, nossas mesquitas, nossos masjids vão parecer como se fosse igreja. Vai ter que pôr bancos dentro, para toda a gente sentar ali e fazer Salat. Isso não é maneira islâmica. Nós, sijda é o melhor ato, e o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que a posição em que a pessoa está mais próxima de Allah é quando está no sijda. Como é que hoje a gente... Mas como Shaitan não fez sijda, quando ele foi ordenado a fazer sijda, ele recusou-se. Então, ele agora também quer a gente também não fazer sijda. Então, procura essas maneiras, pequenas desculpas, e você deixa de fazer sijda. Então, eu estava a citar o ayat de sijda é um ato tão virtuoso que Allah no Coran diz que Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wa ash-shamsu wal qamar. Você não viu que tudo que está nos céus e na terra faz sijda para Allah, todas as criaturas, até o sol, até a lua, wan-nujum, os astros, wal-jibal, as montanhas, o shajar, as árvores, o dawab, os animais. E depois diz, o kathiru minanasi. E muitas pessoas. Quem são essas muitas pessoas? São os muçulmanos. Porque outros não fazem. Os kafirs não fazem. Então, nós temos essa honra de Allah nos colocar naquelas criaturas e que diz que todos fazem sijda para Allah. Como é que alguém pode aceitar vir para o masjid e a melhor parte do salat que é sijda ele não fazer? Mas isto é tal fraqueza nossa, que quando vem e a gente, aquilo que eu disse que Shaitan ataca de dentro, para invalidar as nossas ações, Shaitan ataca de dentro. E a gente tem que estar muito atento a essas artimanhas do Shaitan, não permitir que ele nos desvie do bom caminho. Portanto, estamos no Ramadã. Ramadã foi instituído para nós. E quando o Nabi disse, As-sawmu junnatun, o jejum é um escudo. É com esse escudo, é com esse escudo que você vai conseguir defender-se dos ataques do Shaitan, através do jejum. Mas jejum feito como manda a regra, como manda o Sharia. Então, esse vai trazer resultado. Se nós andarmos aí contra as regras, então vamos passar toda a nossa vida ficar de fome, deixar de comer e beber, e no fundo não vamos colher nenhum fruto. Nenhum fruto. Ar-condicionado, o aparelho de ar-condicionado gela. Gela o local. Não é isso? Mas para este aparelho gelar o local, você tem que fechar janelas, tem que fechar as portas. Imagina se você liga ar-condicionado e deixa as portas abertas, janelas abertas, há de gelar. Culpa é de quem? Culpa é do ar-condicionado. Não é ar-condicionado, é culpa é tua, que você não tomou medidas para conseguir apanhar a frescura. Da mesma forma, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que jejum é escudo. Jejum é escudo, protege a ti dos assaltos do Shaitan, dos ataques do Shaitan. Mas hoje a gente está a ver, estamos a jejuar, assim como eu disse, o profeta sallallahu alaihi wasallam só fez jejum, só teve 9 ramadãs, só, 9, na vida toda. O jejum foi instituído no ano 2 de Hijra. Nós já jejuamos quantos anos? 20, 30, 40, 50, até estamos a ficar velhos.
Mas não há nenhuma mudança dentro de nós. Nenhuma. Ramadã vem, Ramadã vai, está na mesma tudo. Assim como entrou Ramadã, assim como você estava antes de Ramadã, no fim de, depois de Ramadã também, está na mesma. Aquela rotina tua não para. Rotina continua. Então o que é que adiantou Ramadã? Você tem que fazer aquela intenção, que pá, esta é mais uma oportunidade que Allah me deu. E Allah, desta vez, eu prometo que aquilo que eu não fiz no Ramadã do ano passado, vou tentar fazer este ano e a partir deste Ramadã vou mudar completamente a minha vida. Nós temos que fazer isso. Se não fizermos isso, isso é que é intenção. Intenção de jejum quer dizer isso. Jejum não é só fazer a intenção que amanhã vou deixar de comer e beber. Não. Jejum, a intenção é essa, de mudar completamente a partir desse jejum. Isso é que quer dizer o niyat. Shaitan, jejum é escudo para proteger a nós dos ataques do Shaitan. Shaitan ataca de muitas maneiras. Segundo o Corão, ele, quando foi amaldiçoado, ele jurou perante Allah e disse: Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Eu vou atacar aos filhos de Adam, da frente, da trás, do lado direito e do lado esquerdo. Ele mencionou quatro direções. Nas quatro direções, primeiro, muitos alims interpretavam, dizer quatro direções são, na realidade, aquilo que a gente vê no mundo, quatro tipos de partidos que você vê. Hoje, no mundo, há quatro tipos de partidos. Partido da direita, partido da esquerda, da direita é an-yaminihim, da esquerda é an-shimalihim, da frente é os progressistas, e da trás são os reacionários. No mundo existem quatro tipos de partidos. E os quatro são os tais que a Shaitan diz: eu vou atacar a pessoa dos quatro direções. E você hoje está rodeado de quatro direções. Mas também podemos aqui explicar o ayat de outra forma também. Ele diz: eu vou atacar da frente. Aidi. Aidihim. No Corão, o termo Aidi utilizou-se muito para futuro. Futuro, que é o Akhirat. Vocês sabem, todo o resumo de todas as nossas ações está no Akhirat. Nós todos estamos aqui sentados, de jejum, tentarmos cumprir tudo. Por quê? Porque você sabe que jejum vai te salvar no Akhirat. Salat vai te salvar no Akhirat. Zakat vai te salvar no Akhirat. Hajj vai te salvar no Akhirat. Caridade, fazer bem a alguém, não fazer mal, não comer, tudo. Você está à espera. Liqa a Rabbi yarju, faman kana yarju liqa a Rabbi falyamal amalan salihan. Isto todo, o resumo de tudo, se tirar-se essa parte da Akhirat, então o nosso din fica sem significado. Porque tudo que a gente está a fazer é com a intenção da Akhirat. Se tira o Akhirat, a crença no Akhirat, então não tem nada. Por isso é que Shaitan também, como ele quer destruir a nós, o que é que ele fez? Criou certas pessoas. Vou atacar eles da frente. Algumas pessoas tirou deles a crença do Akhirat. Eles não acreditam. A maior parte dos kafirs, eles não acreditam no Akhirat. Ele in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. É simplesmente a nossa vida mundana. Vivemos e morremos e não há nada mais para se fazer. Pronto. Este é um tipo de gente. Um grupo são aqueles, e por isso eles não se preocupam, nem querem fazer jejum, nem querem fazer... Não tem religião. Não tem religião porque eles não acreditam no Akhirat. Outros que acreditam na religião, para eles, como é que o Shaitan também está a desviar? Por exemplo, a nós que acreditamos, meteu na nossa cabeça que, está bem, você acredita no Akhirat, mas você pode fazer tudo. Pode comer, pode beber, pode não fazer salat, pode fazer tudo. Por quê? Porque Allah é Ghafur Rahim. Allah é perdoador, não tem problema. Então muitos, apesar da acreditar no Akhirat, não cumprem as exigências do Akhirat, porque Shaitan meteu na cabeça deles, não é preciso fazer nada, porque Allah é Ghafur Rahim. Não é preciso jejuar, não é preciso fazer salat, não é preciso fazer nada, porque Allah é perdoador. Como é que Allah pode igualar um que faz salat,
outro que não faz salat, outro que jejua, outro que não jejua, outro pratica boa ação, outro não pratica boa ação. Como é que Allah no fim vai igualar a todos e dizer, não, tudo é igual? Allah diz no Corão, afanaja alul muslimina, kal mujrimina. Será que nós podemos igualar os crentes, os submissos com os criminosos? Mas Shaitan tem essa artimanha. Para estragar a nossa crença no Akhirat, ele introduziu certas coisas para tornar essa crença inválida. Há outros que fazem tudo. Consomem usura, haram, vendem, compram, praticam, não faz salat. Não faz... E depois, no fim do Shaitan, diz, ah, não tem problema. Você depois vai fazer umra. Vai fazer hajj. Tudo vai ficar perdoado. Meteu isso na cabeça. Vão lá, voltam e estão a fazer tudo o que faziam. Afanaja alul muslimina, como é que podem ser iguais os dois? Depois, mesmo a viagem de Umra, como é que Shaitan estraga? Você vê, hoje em dia, nós estamos a ver nos WhatsApps. Nos WhatsApps, alguém está a ir para Umra, logo põe, eu estou a ir fazer Umra. Se fiz mal a alguém, estou a pedir perdão. Mas que tipo de religião é isso? Primeiro, você está a fazer publicidade. Não se faz publicidade do ibadat que você faz. Ibadat, quando é facultativo, não se faz publicidade. Você logo está a fazer riá, alarde, mostrar às pessoas. Você não há de pôr no WhatsApp que eu estou a fazer salat. Eu sou cumpridor de salat. Isso nulifica o teu ibadat. Então, logo a primeira, vê como é que Shaitan estraga o ibadat. Depois, segunda parte, se eu fiz mal a alguém, perdoa-me. Epá, se você fez mal a alguém e você sabe a quem você fez mal, vai ter com ele. Tens que te humilhar perante ele. E pede perdão a ele e ouvir a ele que ele já te perdoou. Não é assim, você está satisfeito, eu já pus no WhatsApp, se fiz mal a alguém, me perdoa. E você já está tranquilo, que já está tudo resolvido. Fez mal a tanta gente, comeu o dinheiro das pessoas, roubou, insultou e tudo. Não, já está tudo normal. Não é isso, Islam não funciona assim. Tá? E depois, não é só isso. Você chega no Makkah. Chega no Makkah, é o lugar mais sagrado, em frente do Kaaba, onde estaria você e Allah só. Você está ali, vai em frente do Kaaba e está a tirar selfie. Dali, você está a tirar selfie para mostrar o mundo. Que é para... Eu já estou em frente de Maca, olha aqui, a rir. E tudo. É ibadat, isso é brincadeira. Isso. Mas isso é o quê? É o Shaitan que está a fazer. Shaitan tem maneiras de estragar teu ibadat sem você se aperceber. E você está numa boa. O yahsabuna annahum yuhsinuna sunan. E pensa que nós estamos a fazer bem. Mas no fundo, está tudo estragado. Mas sabe, eu vou dizer uma coisa para terminar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam veio para corrigir a nós o nosso relacionamento entre eu e Allah, e eu e você, eu e pessoa. Nós temos dois ângulos na nossa vida. E é isso que funciona interligado. Ramadã, também você tem que ter isso na mente. Um é hukukullah, outro é hukukulibad. Se você está a cumprir uma parte, você foi até Makkah, foi fazer Umra e Hajj, e você sabe que Umra e Hajj perdoa tudo. Mas fica a saber, se você fez mal a alguém, então Umra não faz isso, perdoar isso. Nem Hajj faz perdoar isso. Enquanto você não pedir perdão a essa pessoa, isso quer dizer hukukul ibad. Você, para ser um crente como deve ser, você tem que cumprir as duas partes. Porque Islam veio precisamente para corrigir o nosso relacionamento, tanto com Allah como para a pessoa. Você se andar a jejuar agora, segundo o Hadith, você fez muito jejum, fez muito salat, fez muito ibadat, mas por outro lado você está a ofender alguém, está a roubar dinheiro de alguém, está a comer dinheiro de alguém, está a ofender alguém. Fica a saber, esse jejum não vai te beneficiar nada. No dia de Yawm al-Qiyamah, Allah vai pegar neste sawab, vai entregar a essa pessoa, e você que fez tanto jejum, você corre o risco de no fim ir parar no Jahannam também. Portanto, eu termino aqui, peço a Allah para que nos dê muita força, coragem, sinceridade, para a gente cumprir com as nossas obrigações, com todo gosto, e fazermos puramente para Allah, sinceramente para Allah, não para mostrar, não para sermos falados, não para sermos elogiados. Tudo isso estraga as nossas ações e são artimanhas de Shaitan. Shaitan quer estragar de dentro as nossas ações. E o jejum é um escudo. Vamos nos defender contra os ataques de Shaitan através desse escudo. Sallallahu alaihi wa sallam.